de ponto, que se dane, velho. Que se dane o que as pessoas vão dizer. Você tá preocupado com o que as pessoas vão falar? Véi, você só vai vencer na vida o dia que você esqueceu o comentário alheio. Véi, o importante é você saber quem você é. O importante é você conhecer a verdade. Que se dane a mentira que estão contando. Você sabe os fatos, cara. Você sabe o porquê que você tá fazendo isso. E é isso que importa.